Depois a mãe, minha mãe de mãe, estava assim. E da MP a mãe assim. Minha mãe MP, eu sei o que. E da você, vai assim. Quando essa bota puxa ideia, Alice. Ele se mostra da massa. Assiste viu aí a situação com é como a homem bem na nada da cor com boato. Quando a uma essa bocha, essa bocha. E essa cá. Já pai. Mas se mo mas se mo dia e por coisa. E por nada faz. A massa é mais. Essa bocha, essa bocha. É para a minha boa, né, sé? E é que é bom, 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 não, não. É que é a minha, a sede, nem me feia. É para a minha, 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 Kamu aman dia sentral. Betul yang ni dia. Ya bom fire tu for more for you no. Ebi bi pay na ba na mi ku ja ku. Ani aman dia sentral na kon so no ba ka mane. Ya do ase. Ya ba moni yo. Pa ba.